Nosso objetivo aqui hoje é um só, é mostrar que TAPS tem condições de acontecer. Isso é visível quando nós temos a certeza de que o jovem pode estar inserido na política de TAPS, na administração de TAPS, seja ela no caráter legislativo, seja ela no caráter executivo. TAPS tem um potencial enorme, que é a nossa lagoa, e é o turismo que precisa ser desenvolvido. Quando eu assumi a Secretaria de Turismo, há 3 meses atrás, eu entrei com um objetivo só: fazer as coisas acontecerem. E de que forma que eu estou conseguindo fazer com que as coisas aconteçam? E digo isso com toda humildade, porque sei que realmente está acontecendo o resultado que nós esperávamos, com parcerias. A parceria, ela é fundamental. Então eu quero deixar ressaltado aqui, para todos que tiverem a oportunidade de nos escutar, de nos ver, de nos ouvir, de que o jovem tem condições de fazer as coisas acontecerem. Isso é visível quando nós conseguimos unir um grupo de pessoas pensando no objetivo que é TAPS, o desenvolvimento de TAPS. Então, eu quero deixar um recado só, curto e breve. TAPS pode, tem condições e vai acontecer. E tenho uma certeza com vocês, que em 2016 terão candidatos representando a juventude e representando a vontade de TAPS acontecer. E TAPS vai acontecer porque nós vamos trabalhar para isso. Tenham essa certeza e tenham a convicção de que em 2016 haverão boas opções para a nossa cidade. Encontro hoje aqui na casa do Luquinhas, um parceiro, uma pessoa que integra a juventude hoje dentro do município de TAPS, é visar o jovem dentro da política, apartidária, sem sigla, sem crença e sem cor. Visando o jovem, que o jovem se faça parte desse objetivo, que é fazer parte da política hoje. E dizer de que todos nós hoje, nesse encontro, estamos por um ideal, de colocar um jovem inserido na Câmara Municipal e um jovem na Prefeitura Municipal de TAPS. E dizer de que nós temos todas as convicções de que o nicho de mercado que nós temos hoje, dos 16 aos 28 anos, que são 3.800 votos, o jovem tem que fazer parte disso. O futuro começa agora.